Vai cair uma galera ali, viu, velho? Não por causa da caçada, por causa daquela lupinha tá no meio da ceia. Não, mas mata eles, mata eles. Ó, 16 peão, 15 peão, 12 peão. 12 no final, 12 peão dividido. 4 dá 3 pra cada um, né? É, só ir. E eles estão indo pra lá mesmo, viu? Não, é duas equipes, velho. Duas equipes pra lá, é. Maravilha. Passado direto. Soldado inimigo a caminho. Alvo da caçada identificado. Dá um jeito neles. Vamos, vem aqui. Colete azul, véi. Toma, na boca. MT localizada. Tem um espaço aqui, Kink. Tô avançando. Quem tá comigo, véi? Ninguém tá comigo. Maravilha. Ninguém. Eu tô procurando arma aqui. Eu tô com um sniper, pessoal, véi. Parabéns. Aí eu vou pegar esse aqui. Derrubei dois. Tem dois no bar já. Derrubei dois já. Tem um cara de pistolinha trocando comigo, véi. É pra brabo, hein? Não dá pra ir te ajudar agora. Caraca, véi. Derrubei um ali. Eles varreram, cara. E o outro tem na reta, ó. Tem na reta, ó. Na direita. Na direita tem outro. Tá bangado. Derrubei um. Um derrubado. Morreu. Ah, não. É outra equipe. Vindo aí, ó. Outra equipe. Não demais. Cadê? Bora. Cadê essa casa? Tá comigo aqui, ó. É duas equipes, tem. Ai, velho. Boa, Cabral. Tô voltando. O cara mandou um. Mataram todo mundo? Não, esse é meu time, hein. Esse é meu time, caralho. Esse é meu time, tô vendo porra. Ninguém. Tomei um café e já acordou de água. Cadê time? Os caras que me mataram aqui. Vai comprar um Loaders, né? Nós merece, não? Merece comprar um Loaders. Onde tem loja? Nossa, loja. Aqui, ó. Não vou comprar essa loja aqui, ó. Essa loja aqui é da hora, velho, de comprar. Vendedor marcado. Já chegando. Sobe. Barulho de tiro aí. Bora, time. Vamos lá? Bora. Abre a esquerda aqui, comprar nossa caixa e ficar de boas. De bobs. O tempo do contrato expirou. A gente perdeu o alvo. Pegando aí. Não, relaxa, mano. Seu tempo. Seu tempo. Tem tempo de Deus, mano. Placa, então. Achei a placa aqui. Aí sim, agora dá pra. Essa aí é outra coisa também, velho. Você está sem placa? Eu tô sem placa. Eu tô sem placa também, hein. Tô, levanta tiro, não vi de costas. Ah, é, Natan? Eu acho que não, Natan. Cada frente já. Vem, Cabral, esses dois. Tô indo nas costas. Ah, beleza. O Bruno tá lá. Olhadinha, pra ver se. Medo, tá aqui na loja do lado aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui, restaram ali agora. Restaram dois ali agora. Vamos, vem, rápido. Pega atrás do arbusto aqui, ó. Tá lá, mano. Vem, rápido. Restaram dois lá.
Cabral, o dinheiro tá aqui, tá, ó. Você comprar a caixa, ó. Bastante grana aqui. Bastante grana aqui. Você quer que eu compre, Gabriel? Você compra? Eu vou deixar eu compro. Tô indo. Deixem pra lá. A cama tá milando aqui na... Muita gente aqui, velho. Pariu, mano. Compre caixa de munição ou compre vant? Caixa de munição. Caixa de munição. Joga aqui atrás, tá, Cabral? Oxi, por que que eu não tô conseguindo comprar? Dá pra comprar o carro. Quer voltar a dropar o dinheiro, Cabral? Ah, consegui. Dropa aqui atrás. Tá dando um B.O. aqui, cara. Tira o B.O. onde? Eita, Cabral. Ah, Cabral, você jogou na aberta a caixa, Cabral. Você jogou na aberta. Porra, velho. Ah, nem viu, escapou aqui no controle, cara. Pô, você não tava dando B.O. aqui, cara. O negócio aqui não tava conseguindo comprar. Caixa de munição pra jogar aqui atrás, hein? Vamos levar no aberto. Olha. Não precisa de munição, não. Você quer munição? Eu tô precisando. Eu joguei já aqui a caixa de munição. Boa arma. Agora nós temos que atravessar pro lado de lá. Pega esse cara que ressou aqui, ó. Mina anti-tanque armada. Agora. Deixa eu ver o mapa aqui. Pegar a minha permita aqui. Nossa. O certo era avançar, mas... Helicóptero. Movimento! Só atira até você chegar perto. E aí, Nezão? Ó, tem um nego fazendo um com aqui, ó. Marcando ponto. Vamos pra essas casas aqui pra frente, cara. Apontando a escopeta. Tá bom, tá bom. Marcando ponto de encontro. Tem que avançar, não deve ficar aqui no meio do mato, não dá não. Olha que eu tô avançando no meio do mato, eu subi no meio do aberto, ó. Eu e o Natanzinho, olha. Natan, dá um high five aqui, Natan. High five aqui, Natan. Tá nem vendo o Natan, cadê o Natan? Olha o Natan aqui, ó. É, porque nós estamos distraindo, entendeu? Se o cara vê a gente, não mata você. Ah, beleza. Estratégia pura. Olha o L lá, agora eu tô vendo o L. Helicóptero inimigo! Tem gente aqui. Vídeo. Movendo a posição. Vamos avançar pra mais pra frente, vamos? Tá, vamos lá. Pegou o Ghost aqui primeiro. É, exatamente, é uma boa ideia. Duas caixas, hein? Duas caixas. Tem gás chegando. Zona segura realocada. A cor não pega ninguém aqui não, né? Será que os caras da caixa, que esse cara que tava ali atrás ali, velho? Eu tô marcando pinga amarela aqui. É, mano, você ficou esperto, hein? Tem gente aqui. Aonde? Aqui dentro. Cadê? Derrubei. Tá derrubado. Ó, é quase que me levou. Caraca. Olha meu sangue. Um pouco, mano. Reguei. Ó, restou. Restou, cara. Ah, é. Não escutou o barulho? Aí, tem outro ali. Tem mais ali na frente. Reconhecimento. É os caras lá, velho. Da caixa, velho. Mais vinha. Um pouco, mano. Nossa, você viu? Eu vi, velho. Deixa eu abrir a caixa. Escutei um passo, cara. Eu não sei onde tá os caras, velho. Vou ter que abrir a porta bem devagarzinho, cara. Atenção! Tem uma equipe inimiga te caçando. Mas quatro aqui dentro não é bom, velho. Não é vamos bom. Vamos abrir. Vamos pra outra casa ali. Pra trás aqui. Aviso. Vante sem combustível. Vante inimigo acima. Isso aqui. Já chegando! Tá também não. Onde tava outro cara que atirou em nós, hein, velho? Tá na casa da frente. Da frente, porque tá, eu tive da frente. Lá. Tava lá, ó. Movendo a posição. É. Ó, quem tá sendo caçado? O Natan? Eu. Matheus. Relaxa, velho, relaxa. Matheus. Não preocupa que tá caçado, não tá longe. Olha lá. Bem aqui os caras estão, ó. Marcando o ponto de encontro. Tá vindo. Deixa pra lá. Equipe eliminada. Boa.
até aqui, a equipe eliminada. Blindagem aqui. Vou pegar outra casa ali, ó. Tem um cara por trás aqui, ó. O cara por trás ali, passou ali agora, passou por trás ali. Carinho, agora. Passa o cara aí, Cabral. Derrubei. Não, Cabral, não derrubou não. Ali. O cara aqui, Cabral. Até aqui, ó. Aqui, ó, ali, ó. Cancela. Deu derrubar. Ó, tá ali. Ó. Tô tirando em mim. Pulou de novo. Tá arremessando o cara, ó. Aí, ó. Dois passando lá, ó. Dois passando ali no fundo, ó. Tinha derrubado ele. Tô dentro da casa. Derrubei. Eliminei. Caraca, velho, vocês estão comigo, velho. Puta que pariu, velho. De boa mesmo, velho. O cara que tá pra entender não, mano. Matei o cara, cara. Eu tô eliminado, Bruno. Ah, aí, tirei o escudo na caixa. Na caixa tem gente. Tem o escudo ali do sniper também. Na caixa tem gente. Não, aqui é uma equipe inteira aí, voltou aí. É. Os caras vieram na caixa deles pegar aí, ó. A caixa do lado da nossa. Jogou muito, Nathan, jogou muito. Hã? Correndo aberto, jogou muito. Vai, eu vou correr pra onde? Sério? Cara, dos três, dos quatro lados. Olha o sniper aqui, lá. Puta que pariu ali. Vai tomar no cu. Lá na puta que pariu. Tomando na puta aqui. Ei, muito, Matheus, você também jogou demais. É sozinho? Ah, velho, você tava tudo comigo ali, velho. O Cabral puxou a fila ainda. Aqui já apareceu. Eu matei dois caras. Apareceu mais uma equipe, velho. Apareceu mais uma equipe. Tinha mais de uma equipe ali, entendeu? Não era só uma, não. Não, da caixa apareceu outro lá. Tinha dois que derrubaram na frente lá, e aí, na caixa eu arranquei colete de um, pelo menos dois lá, porque ele deu dois coletes azul pra mim lá. Então, tinha um na caixa e outro time lá com o Matheus comigo. Ah, e o sniper dois que matou times. O Bruno? Então, o time que tava comigo, eu derrubei dois. Olha. Aí, esse terceiro que te matou, Matheus, eu não tava vendo ele, eu tava recarregando na hora que ele entrou. Acabar de matar o amigo dele. Com skin igual a sua, no meio de nada. Contrato de oportunista marcado. Falando que ele tava indo lá. Onde você vai, pô? Ah, tu vai cair lá? Não, eu vou cair na prisão fazendo contato ali, né? Cair na caixa é arriscado, não. Não, a caixa agora não dá. Vamos lá. Também é arriscado, hein? Aí também é arriscado, né? Mas tem helicóptero que ainda. Batei um helicóptero pra gente! Era 20 segundos que tô chegando. Carai. Mataram um filho da puta aí. É esse contato, tem só vinho. Aí, rouba da gente. Posto de socorro marcado. Dá pra trazer um cara. Cadê? Todos os aliados estão na zona segura. Eu não conheço nada aqui dessa função. Você deu o dinheiro. O Bruno tem 4.800. O Bruno tá com dinheiro todo. Toma aí, Bruno. A lojinha tá do lado ali, ó. Dá aqui. Tem o dinheiro atrás do C, Bruno. Tem o dinheiro atrás do C ali também. Vira pra trás.
Vai rápido, Bruno, vai rápido. Tá, Bruno. Tá, pera aí. Boa. Ô, meu analógico, vou dar um soco em cima. Travando, né, Bruno? Velho, falta aí que você pega aqui. O caixa tá pra baixo. Dá pra nós comprar a caixa. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Acho que tá onde, velho? Vai for rápido. Vai ser ligeiro. Na loja. Contrato concluído. Caixas de suprimento encontradas. Bora, vou derrubar meu dinheiro aqui na loja, hein. Bastante grana aqui. Comprou o carrinho? Caixa de armamento aliada a caminho. Nessa altura do campeonato. Eu não fiz munição, não. Vou pegar a pistola de carregar. Eu tô com um Vant aqui, posso soltar? Não, é porque a única classe que eu tenho de Ghost... Acho que aqui tem que ter... Solta pra ver como tá o negócio. Ah, não precisa não, vou pegar outro aqui. Aí, ó. Ó. É, dá pra cá. Ai, peguei a porcaria da classe errada. Acho que é PQD, cara. Tá embaixo, né? É, pô, tá embaixo de nós, ô. Cara, você viu? Vai ter que sair daqui, é, cara. 40 metros, tá, 40 metros, naquela direção. Vamos pra zona segura. Mover pra aquela localização. 28 metros. Tá embaixo. Marcando ponto de encontro. Tá embaixo, gente. Sempre tá embaixo, exato. Tem aqui, ó. Tá, por aqui, então, ó. Vamos ficar junto aqui, porque... identificado. Enterra ele. Aqui pra mim é um labirinto. Aqui, ó. Aqui tem uma entrada aqui embaixo, aqui, ó. Por aqui, ó. Fuzil de precisão aqui. Vocês estão? Zé, aqui é labirinto, não ficar junto, velho. Aonde vocês estão? Eu tô embaixo. Mas em qual embaixo é aonde? Lá no subterrâneo, cara, no lá. Aonde? Eu tô abaixo do oceio, ó. Tem que eu vou lá, aqui tem, ó, aqui tem uma entradinha aqui, ó. Lado esquerdo aqui, ó. Ah, eu vou seguir você, velho. É porra da classe. Hostil chegando na área. Gás se movendo. Fica aqui embaixo. Alvo, vem aqui. Como é que é, gente? Deixa eu ver, vai todo mundo lá. Metros, que eu tô achando que esse cara tá aí. Ah, pulou. Olha lá, olha ali. Muito bem. Olha, tá ligeiro, mano. Chega a bagulho, mano. Muito bem. Aqui tá vindo, hein. Estão saindo da prisão já? Eu tô saindo aqui já, tá? É, eu também tô saindo. Gasta a avenida. Vamos notar, vamos notar. Comprou um self pra pé. Um vante, hein? Deu pay. Comprou bastante self. Grana aqui. Só fica em dizer também, cara. Eu compro. Eu não peguei ghost, hein, velho. Eu vou comprar um vante. Não peguei ghost. Eu também peguei, não. Aí, ó. Quer comprar uma caixa? Quer comprar outra caixa? Tem dinheiro. Então, dropa aí, então vamos comprar a caixa. Aí, acabei de dropar 9 mil. Aí, acabei de dropar 9 mil. Eu dropei na loja. Caixa de armamento aliada a caminho. Agora eu tenho a minha arma, certo? Peguei a arma errada.
Ô, oh, pegaram minha arma aqui, caralho. Caixa de armamento vindo até você. Time. Time. Ó, eu tô com o Vant, olha. Oi, Matheus. Posso soltar, bro. Posso soltar. Vant aliado acima, começando varredura de radar. Todo mundo lá do outro lado, velho. Ô, vamos ficar aqui de boa. Marca na esquerda, tem gente na esquerda, tem gente na esquerda de Ghost. Tem gente na esquerda de Ghost. Aqui, ó. Tem gente aqui, ó. Tem que pegar por aqui. Vindo por aqui. 25 restando. Olho aberto. Nas costas não tem ninguém, né? Ah, acabamos com quem tava nas costas. Tem cara ali no ar. Marcando coordenadas do ponto. Tem gás chegando. Olha o cara lá. Bravo, vem aqui. Ó, oh, cara, você só fica olhando só do lado esquerdo e tem lado direito aqui, hein? Os dois olham pro lado. A gente é não, quatro. Não, tô de boa, olha, tô de boa. Pro esquerdo, não, eu tô de boa. Pro lado direito. Não, gente, tipo assim, ó, eu quando falo pra vocês não ficar junto, não precisa ficar assim um atrás do outro, vocês não tem visão, tá ligado? Pode ficar aqui um aqui, ó. Não precisa ficar colado no outro, tá ligado? Não precisa ficar colado no outro. Olha lá, o cara aqui na frente aqui, ó. Alvo marcado! Eu acho que ele tá sozinho. Ó, tem gente aqui, ó. Olha lá. Tá vendo? Marquei lá no lado direito, ó. É, cabrão. Viu? Lá no fundo, ó. Eu vou lá com o Marquinhos. Matei já. Esperei, entendeu? Esperei, o cara abrir, não corri correndo. Olha lá. Ó, tem esse caixa aqui. Olha lá. Marcando ponto, olho no alvo. É um cara de sniper tirando eles lá. Precisava de um ataque, velho. Então deixa o sniper. Deixa tirar aqui, então. Ó. Senão spot não. Deixa, cabrão. Deixa eles trocar tiro. Sniper, cabrão. Sniper. É. Deixa eles trocar, cabrão. Cabrão, presta atenção. Tem gente. A CF é nossa. Segura. Presta atenção. A CF é nossa. Só marcar, velho. Os caras tem que vir. Só marcar. Só olhar de boa. Só calma. Relaxa. Marca na caixa. Relax. Se o cara tiver no aberto, você fala assim, eu vou matar o cara. Você atira, entendeu? Vamos, pode atirar. Se tiver quatro, mira em um e mata um. Te ouvi. Na caixa, ó. O sniper já me viu aqui já, tem sniper vendo aqui já, tá ligado? Aí, ó. Quem marcou aí, ó. Aí, ó. O sniper marcou aí. Tira o ponto roxo, por favor, Natan. Dois. Alvo marcado. Trocando. Estão trocando, tá, não vira gente. Aqui embaixo, cara, cara na esquerda também. Não atira não. Ô, que esquece esses caras de baixo aí, mano. Cabral, fica aí. Aqui, não aberto, Cabral. É agora, aqui, ó, não aberto. Eu tô com o Bruno aqui, vou ficar sossegado, não tô indo pro lado direito. Vou meter bala. O Bruno só que sei, Cabral, que tô falando. Ó, ele vai correr. Bora, Marco. Levando fogo! Matheus, tem mais gente aqui que você, Matheus? Tem mais quem tá comigo aqui, velho? Vem comigo aqui, fica comigo aqui. Carai. Tá os dois lados, fica com ele. É tem, ó, ali tá. Embaixo, ali tem um cara, Matheus. Tem dois caras. Bota a cara não. Bota a cara aí não. Tem não. Ali na caixa tem dois caras. Um colete azul, velho. Lançando confusão. Fui atingido. Cara, deitando tipo um cara ali, velho. Tô em posição. Velho, não ganha, cara. Estão em cima, galera. Matei. Calma. É bom. Patrulha inimigo. Esquerda tem comigo. Tomar aqui, Matheus. Atrás aí, Natan. Tá atrás aí. Pegou eu vi. Tá marcado. Vai dar uma rapada, cara.
tá rasgadinho. Aí, ó. É nóis, caralho! Nossa, não ganhar acesso, não ganhava nunca mais, velho. Caralho, velho. Eu matei com todo o macaco do povo, cara. Ah, mas tá bom, mano. Ô Natan, você deu a call, você deu a call de precisa matar, Natan. Pra ser campeão. Exato. Esse é o negócio, Cabral. Você falou tudo agora, velho.